Casal de Red, macho opalino canela e fêmea opalina verde. De 460 por 350 o casal. Casal de Red, macho opalino azul e fêmea opalina verde. De 460 por 350. Casal de Red opalino verde. De 390 por 300 reais o casal. Casal de Red, fêmea arlequim e macho opalino verde. De 390 por 300 reais o casal. Casal de Red e opalino azul. Casal de Red, macho opalino azul e fêmea canela azul. Azul canela que eles falam. Casal de Red opalino verde. De 390 por 300 reais. Ó, lá atrás tá o casal de opalino azul com a fêmea azul canela.